Já que eu sou gay, pelo menos eu tenho que ser perfeito. Ih, ficou esquisita essa frase, né? Oi, babies! Meu nome é Herbert, esse é o canal das Bi e provavelmente eu vou falar alguma besteira. Talvez eu até já tenha falado alguma coisa estranha aí, né? Você não achou estranha essa frase que eu falei em preto e branco, não? Eu achei. Repete aí na edição, Cecília. Já que eu sou gay, pelo menos eu tenho que ser perfeito. Mas vamos entender o que é que eu quis dizer? Antes de tudo, eu tenho uma novidade. Eu saí da casa dos meus pais e eu estou morando com dois roomies maravilhosos. Ambos professores, uma menina e um menino, uma heterossexual e um viado. Enfim, estou muito feliz e eu queria dividir essa novidade com vocês. E como esse vídeo é para falar um pouquinho da relação com a minha família também, e a forma como isso fez com que eu me visse ao longo da minha vida, eu achei importante trazer essa informação nova que abre aí uma nova fase na minha vida, onde eu vou poder tomar as decisões da forma que eu quiser. E, enfim, é isso. E, como eu disse, meus roomies são professores. E aí eles me ajudaram a analisar essa frase que eu acabei de dizer, que ficou muito estranha. Pelo menos é uma locução adverbial. O que que isso quer dizer? Que ela é utilizada para referir um mínimo de discernimento. Pelo menos significa isso. Uma ponderação. Tá, mas que raio? O que que é ponderar? Ponderar é o atributo de quem possui bom senso. Que é uma coisa que eu preciso ter, né? Afinal, eu já sou viado. Estranho, tá vendo? Vamos continuar. Essa frase que eu disse é uma oração subordinada adverbial causal. Ou seja, ela exprime causa. Um exemplo: já que tá nevando, eu vou ficar em casa. E aí, por isso que, né, que a gente tá fazendo essa relação, por quê? Porque a frase que eu disse é: já que eu sou gay, pelo menos eu tenho que ser perfeito. Tenho que compensar isso de alguma forma, não é mesmo? Afinal, eu tenho que compensar o fato de eu ser gay, né? Eu tenho que ser perfeito. Eu tenho que ser o filho perfeito, o aluno perfeito na escola, o profissional perfeito, tudo tem que ser perfeito, porque ser gay não parece uma boa qualidade. Bem-sucedido, não tinha outra opção para mim na minha cabeça a não ser ser perfeito. Só que tem aquele negócio da gente ser humano, né? E eu gosto de falar que a perfeição do ser humano está em ser imperfeito, porque é isso que faz ele tão perfeito no final das contas. É meio doido, eu sei que não faz muito sentido se você quiser analisar palavra por palavra, mas no sentido geral, para mim faz total sentido. Quando eu era pequeno, eu fui muito bem treinado. Eu vou falar treinado mesmo, porque assim, para ser educado, para ser gentil, para ser muito generoso com o outro, sabe? Com as outras pessoas. Até aí não tem nenhum problema, né? Só vejo coisa positiva. Só tem que quando eu descobri a minha sexualidade e o mundo, ele fez questão de me mostrar todos os dias e de me lembrar que isso não era certo, que isso não era legal, isso acabou ficando engessado dentro de mim. E foi isso que pautou a minha própria relação comigo e com as coisas na minha vida ao longo dela, até hoje, por exemplo. E eu percebi que em vários momentos da minha vida, o que pautava a minha entrega era isso. Era que eu tinha que ser perfeito. Então, eu não podia simplesmente estar fazendo alguma coisa, não gostar dela e por isso não fazia um bom trabalho. Mesmo não gostando do que eu estava fazendo, da coisa efetivamente, eu tinha que fazer um bom trabalho. Afinal, eu já sou gay, né? Então, era o que eu tinha que entregar, era o mínimo que eu poderia oferecer para a sociedade e para minha família e para todas as pessoas que na minha cabeça estavam me cobrando por isso. Mas por quê? Por que que eu decidi falar sobre isso com vocês? Porque depois de muitos anos de terapia, eu percebi que todas as questões problemáticas na minha vida tinham um mesmo início, um mesmo ponto de partida, que era: já que eu sou gay, blá, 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 blá. Enfim, não importava qual era o problema, eu só tinha certeza e só percebi isso em terapia que tudo começava a partir daí. Eu vivi refém durante muitos anos da minha vida, tentando entregar 10, 15, 20 mil vezes o melhor que eu podia, porque eu tinha que entregar as coisas da forma mais perfeita possível para os outros, para minha família, no meu trabalho, na escola, na faculdade. E eu me cobrei muito. Isso que eu acho que é a pior das coisas, essa autocobrança, que é a coisa mais pesada que a gente pode fazer com a gente. Eu acho que é isso, né? A gente é muito generoso com os outros, ou a gente é ensinado a ser generoso com os outros o tempo inteiro.
Mas com a gente mesmo, não. Com a gente tem que ser duro. É isso que a gente é ensinado na maioria das vezes. E eu percebi que isso não é certo e que isso me faz muito mal. E que, né, agora eu tô tentando trabalhar isso da melhor forma possível e tentar ser um pouco menos crítico comigo, mas eu sei que o primeiro pensamento que vem à cabeça é sempre esse massacre. Acho que a parte mais difícil de tudo isso, e acredite, não teve parte fácil, você que é LGBT sabe muito bem do que eu tô falando, era justamente a cobrança comigo mesmo. É a forma como eu cobrei e fui horrível comigo mesmo. Olha só que ironia, né? As qualidades, as coisas que eu mais ouço das pessoas que me conhecem e que estão à minha volta, é que eu sou um homem generoso, que eu sou muito gentil, que eu sou muito, muito doce, né, no trato com as pessoas. E comigo mesmo eu nunca consegui ser assim. Eu sempre consegui ser meu pior inimigo nesse sentido. E eu fico muito triste com isso. Realmente, eu não sei, eu ainda estudo formas de como fazer isso mudar e enfim. Mas esse modo de agir eu reservei só para os outros. Porque para mim aqui dentro é sempre, já que eu sou gay, eu preciso ser perfeito. E olha só mais uma ironia, né? O Herbert do canal das Bi, que tá aqui à frente de vocês em muitos vídeos, ajudando de várias formas. É esse o retorno que vocês dão pra gente, tanto pro comentário, quanto por momentos que vocês encontram a gente na rua. E acontece que eu sim tenho minhas inseguranças, eu tenho os meus medos, e nem sempre eu tô forte o suficiente, e eu às vezes consigo sozinho lembrar de todas essas coisas boas. Por isso que é muito importante a gente ter amigos e ter uma rede de apoio, mesmo que, sei lá, às vezes em grupo de internet, como a gente fala aqui da colmeia, né, para lembrar a gente do quanto é baseado em amor o ser gay, o ser LGBT. E é nisso que a gente tem que focar e lembrar. E todo dia eu tenho que fazer essa escolha de deixar isso pra trás. Eu posso viver pensando nisso ou lembrando disso o tempo inteiro? Posso. Mas eu tô cansado. É muito desgastante e pra mim não vale mais a pena. Então eu preciso todos os dias acordar e escolher deixar isso pra trás. Eu já me senti muito mal pelo fato de ser simplesmente como eu sou. Mas quando eu escolhi deixar isso pra trás e viver isso, foi tão incrível e tão gostoso. Vale tanto a pena. E é por isso que eu precisava fazer esse vídeo pra vocês, pra gente conversar e pra mostrar que é possível a gente virar essa chavinha. E tentar, né? Escolher isso todos os dias. Vale a pena, viu? Eu pretendo que você, pessoa LGBT de todos os tipos, seja generoso com você mesmo. Ao longo de todos esses anos, eu percebi que eu mesmo coloquei os obstáculos mais difíceis na minha vida. Me excluindo de viver em momentos sociais com a minha família, com os meus amigos ou com as pessoas que estão à minha volta. Preferindo guardar pra mim os meus desejos e os meus sonhos, porque viver eles ia causar dor nos outros. Só que a questão é que isso tá causando tanta dor em mim, então não faz sentido. Mas tudo bem eu sentir essa dor, né? Não! Chega! Não faz sentido eu escolher sentir uma dor para evitar que os outros sintam algo, e ainda mais porque a gente sabe que isso é fruto de um preconceito que está enraizado na cabeça dessas pessoas há muito tempo. E que no final das contas, eu volto a dizer, a questão do ser LGBT tem que estar sob uma base de amor, de carinho, de afeto. E se a gente não esquecer disso, acabou. A gente está munido de todas as informações possíveis e de força para a gente seguir adiante. Você não precisa sentir isso. Você não precisa sentir medo e vergonha de quem você é. Eu acho que por hoje é isso. Então compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam ver e serem mais generosas consigo mesmas. Vai que chega em alguém que tá precisando, né? Um beijo, babies!